Oferecimento: Governo do Maranhão, Hiperfarma. O time paraibanos excluídos já entraram literalmente excluídos na última rodada da primeira fase, mas poderiam complicar e muito a vida do BJ. Vai ser jogo difícil, né? A gente não vai ter moleza não, até o fim, isso é para buscar a vitória. Já o time maranhense precisava manter o foco para ganhar e classificar ao mata-mata. Confiança sempre em alta, né? Não pode baixar a confiança nunca. Vamos buscar a classificação para depois brigar com o título. No início da partida, Jason vacila e quase entrega o gol de presente para Júlio. É que o goleirão estava atento. Destaque para essa façanha do Robert, que conseguiu pendurar a bola no teto da arena. Pode isso, rapaz! Os excluídos queriam mesmo complicar a vida do BJ, e Gabriel exigiu boa defesa de Thiago com a ponta dos dedos. E o Bill, hein? Bora, Bill! Fez linda jogada individual, deixou o Juninho na cara do gol e Thiaguinho fez ótima defesa, salvando o BJ. É, meus amigos, e o Bill tava terrível na partida. Bora, Bill! Mais uma boa jogada e Bambam apareceu para salvar. E o Bambam que salvou foi o mesmo que perdeu esse gol aí, olha só. Mais uma chegada do BJ e Badim carimbou a trave, olha só. Na licencinha pro Madruguinha, ele teve liberdade e mais uma vez a trave salvou o time da Paraíba. No intervalo, o BJ traçava o caminho para sair do jogo com os 3 pontos. A gente tem que continuar metendo a pegada tem que ser a mesma. É, ter mais uma tranquilidade para finalizar e fazer os gols e sair com a vitória. No segundo tempo, o BJ continuava em busca do gol que garantiria a classificação e Igor parou no goleiro Arei. A trave parecia ser mesmo o grande vilão do BJ. Badim parou nela e na sobra Antunes tentou e adivinha, a trave salvou de novo o time dos excluídos. Agora Antunes se livra da marcação, manda no cantinho e Ari salvou com a ponta dos dedos. Nas escapadas o time paraibano era muito perigoso e Maírton assustou nesse lance aí. Os excluídos estavam a todo gás querendo excluir o BJ de vez da competição e Gabriel por muito pouco não abriu o placar. É, mas parece que a zica tava contra o BJ, olha só o gol que o Bambam errou de cabeça. E depois de muita luta, enfim, saiu o gol do BJ e tinha que ser dele, Raconi, o artilheiro do Bom Jardim no Brasileirão, 1-0. É, mas o time paraibano não se entregou. Boa jogada de Gabriel que bateu cruzado, mas Juninho não chegou a tempo de empatar a partida. Fim de jogo na Arena Caxias. Apesar da derrota e eliminação, os excluídos voltaram para Paraíba de cabeça erguida. Vimos tentar de tudo aí para sair pelo menos um pontinho, né? Infelizmente não conseguimos, mas Deus tem um propósito para a vida da gente. É, claro que não é o resultado que nós gostaríamos, mas assim, pela dedicação de cada um, pela hombridade, pela honra que cada um teve de disputar até o final, eu estou bem, bem feliz e orgulhoso de sair lá de um buzeiro da terrinha e vir honrar o nome da cidade aqui no Espírito Santo. Já o BJ avançou às quartas de finais e agora tem pela frente o Super Clássico Maranhense contra a PKS. Mas nós sabemos como é que a equipe dele joga, não é nada fácil, mas se Deus quiser, dessa vez nós vai sair com vitória. Mas assim, no dia que não vai na técnica, no dia que não vai na tática, a gente vai na raça, mostrando aí que o amarelinho veio mais uma vez, vamos classificar para o mata-mata. Agora é descansar que amanhã tem uma guerra aí de estado, um clássico já bem chato que a gente está aí contra a forte equipe da PKS, né? E amanhã aquele que ser mais competente de campo vai levar o Maranhão à frente. Oferecimento Elevato Group, Dr. Rogério Porcionato, Autoescola Amizade, Big Massas Pizzaria, Academia Top Fitness, Centro Físio, Esportes Bets BR, Felisberg Melo, Bets365BR, Karina Gonçalves Fotografias, DB Burgers, Rafael Souza, Pontinho Mason, Casa Nossa, Honda Motoca, Júpiter Internet, Doutor Top, Chopíssimo, Daires Móveis, Headpoint, Joel Santos Personal Trainer e Planalto Materiais para Construção.